Conselho Ministro decide e propõe para o chefe do Estado a estender o estado de emergência para loro em todo nulo. Quarta-feira, semana nem e a Palácio do Governo, reunião Conselho Ministro, Rodi analisa ponto situação com a COVID-19. Nebe apresenta Rússia sala situação, Centro Integrado Gestão Crise. Decide e delibera, Rodi propõe para chefe Estado Francisco Guterres Luolo. Renova tan estado de emergência para loro em todo nulo. Ministro, Presidência, Conselho Ministro. Fidelis Leite Magalhães explica. Rahu, Rusi Horas 00, Loran Tolu Nulu, Fulang Outubro. To Horas Sanulu Resin Ida, Minuto Lima Nulu Resin Sia, Fulang Novembro. Conselho Ministro Wanderer, Rahu, Horon, apresentação Ida, Rusi Centro Integrado, Gestão de Crise, Sala Situação, quando vai ponto de situação, Covid-19. Ruidené, depois de Rona, Conselho Ministro decide atu renova estado de emergência para Loran Tolu Nulu. Nebe ia fulan o imai, ia fulan novembro, esse ia e se continua, se estende. Mebe ia medidas sirané, medidas execução, que depois o governo se ajusta fale, ho situação ia tener aí lara. De modo geral, situação melhora, catac aponta para ia, dala nebe dia gliutan. Governante ne afirma. Dadão né, número vacinação continua a aumentar, no número ativo infectado COVID-19 menos. Também, governo na fatin encoraja a população sira, atusimo vacina, rude aumento número bafale situação normal. Número vacinação aumenta, número moras, tum. Mebe, a tua avisa que tu faz noem que tá ido nesse doutor. Número vacinação, você tem que aumentar o tanto. Se precisa tu aumenta glutano, tu garante para que continua na bele, continua no diria glutano ou normalização. Também loram bot siramos besicona. O finado no celebração sira e novembro nelaran, comemoração ser novembro nelaran, no dezembro. Também nem que a lica lá com tempo, os vai na mãe sira a família sira. Se ita cara que a tua situação bele normaliza e loram bot ira que bem que se tu irmai. Importante é ter já tu e te vou dizer a vacina. Fidelis Leite Magalhães salienta. Vacinação COVID-19 marca alternativa ida. Rode prevene propagação da et vírus nian Rússia e Marcelo. Loron Ruanulo Fulang Outubro. Tuir dados Rússia Ministério Saúde. Vacina nebe administra ona e a dose da hulu por cento ne nulo recensia vírgula zero. No 12 segundo, o porcento hat nulo resin hat vírgula lima. Nuno Moraes, Alessandra dos Santos, ba RTTL.